na Festa de Santana de Caicó, o Atlético Clube Corinthians orgulhosamente apresenta Baile dos Coroas, comemorando 40 anos. A festa social mais tradicional do Rio Grande do Norte apresenta este ano o artista nacional Elimar Santos. Somos todos nós, até mesmo aquele que não frequenta camarim e nem desfruta da voz. E a orquestra Super Oara, Baile dos Coroas, 40 anos, no Atlético Clube Corinthians, na Festa de Santana de Caicó.